TV Centro-América, junto com você. Oi, oi! Tempo aberto na região metropolitana, poucas nuvens no céu, uma ótima tarde para você, ótimo início de tarde de segunda-feira. Sentiu um ventinho mais fresco nesse fim de semana? É o outono, que começou neste domingo, agora faz 33 graus. Hoje tem mudanças no trânsito. A trincheira do Santa Rosa foi parcialmente interditada, mas quando as obras devem de fato ser retomadas? E o Jornal de hoje tem mais. Bancos de leite quase zerados. Em Cuiabá está diminuindo as doações de leite materno. Um dos motivos é o surto do vírus Zika. Mas quem teve Zika pode doar? E por falar na doença, olha aí um local perfeito para o mosquito se proliferar, né, Diego? Pois então, parceira, nós mostramos sim aqui no MDTV isso aqui em 2014. Lembra que estava cheio de gente aqui? As famílias foram retiradas com a promessa de se construir uma escola para crianças. Não tem mais ninguém morando aqui. Também nem escola, só lixo e mato alto. É, tem gente que ainda não entende, né? Sabão na cabeça de burro velho e não espuma. E ainda, um fim de semana de brincadeiras tradicionais em Cuiabá. Prefere pular corda ou tablet? Pular corda. Você vai ver também o combate ao preconceito e a luta pela inclusão no dia da Síndrome de Down. Tem suas limitações, aprende tudo no seu tempo, mas isso não impede de nada. É agora no MTTV. Quem passou pela trincheira do Santa Rosa em Cuiabá desde o sábado percebeu que há mudanças por lá. No sentido Várzea Grande-Cuiabá, uma das pistas está